Salve pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aqui para mais um vídeo aqui no meu canal Mãos Balmagro. E hoje eu vou ensinar... Nossa, tá muito alta a música. E hoje eu vou ensinar pra vocês como é que vocês colocam aí... Como é que vocês colocam animação no seu The Rake, tá gente? Seguinte, o vídeo anterior eu ensinei como é que faz animação no Stunshik, como é que coloca. E agora eu vou ensinar aqui pra vocês como é que coloca animação no The Rake. Animação de andar, essas coisas. Seguinte... Primeiramente, você vem aqui em caixa de ferramentas e abre The Rake Anime, assim, só isso. Vai aparecer um monte de coisa. Você vai aqui nesse quadradinho, clica nele. Agora você vem em plugins, editor de animação, clica no bonequinho. Ai, eu peguei o errado. Desculpa aí, gente. Desculpa. Vamos pra... aqui, ó, The Rake Anime. Vocês vão pesquisar esse daqui, ó. Vocês vão ter que procurar esse daqui, ó. The Rake Animations. Rake Animations. Aí sim você clica nele. Como podem ver, tem umas animações aqui. Ok. Primeiramente, vamos lá. A animação de correr. Pra quem não sabe, é carregar a animação de correr. Três pontinhos. Exportar. Descrição, você coloca qualquer coisa. Enviar. E você vai apertar nesse quadradinho ou anotar com seu papel e copiar a ideia. Ok, agora como é que eu coloco a animação? Já que você copiou a ideia, você vai procurar o corpo do seu The Rake. Ai, mas eu tenho muita coisa no meu jogo, eu não vou conseguir achar meu The Rake. Você vai onde você colocou seu The Rake, clica nele e já vai estar aqui. Aí você aperta essa setinha que tem aqui. Temos aqui Blow Joy Start, essas coisas. Mas isso daqui não vai ser importante agora. Vocês vêm aqui nesse script de animação. Puxa essa setinha. Temos várias aqui. Vamos, agora é o seguinte. Você vai vir... Já que eu peguei a animação de correr, você vem aqui na setinha de Run. Run Anime. Animatonic, alguma coisa assim. Clica, apaga isso daqui, dá um Ctrl V e pronto. Ele já tem a animação de correr. Vamos ver se tá funcionando. Pra eu perceber que eu não tô fazendo bosta. Que ele tá matando o dummy ali. Ó, tá funcionando. Ele tá correndo. Ele tá correndo. Ok, vamos colocar as outras animações. Mano, ó, vamos lá. Seguinte, você vai continuar. Clica no dummy, três pontinhos, carregar, idle, temos aqui o idle, três pontinhos, exportar, descrição, se coloca qualquer coisa, copia ID, depois copia ID, vai no corpo do seu The Rake, tá peste, e vem aqui em idle, e temos duas animações. O que tu vai fazer? Você vai colocar nas duas, tá, gente? Pelo menos é o que eu faço. Porque eu coloco nas duas e funciona. Se não funcionar, então alguma coisa bugou. Mas a animação de idle não vai ser muito importante, tá, gente? Eu acho. Então, beleza. Você vai continuar. Carregar. Temos outras animações aqui. Agora temos aqui de walk. Andar. De andar é importante. Descrição... qualquer coisa. Vai fazendo o mesmo percurso. Aí aqui você coloca a animação, já que é de andar, coloca aqui o walk. Vamos lá. Walk. Coloca qualquer coisa. Simples. Quer dizer, coloca a ideia que você copiou, tá, gente? Então é muito importante você estar copiando a sua ideia. Essa animação aqui não precisa. A de sentar também não precisa. A de cor, ó, vou falar todas as animações mais importantes. A de climb, ó, eu vou, todas as animações que eu deletar não são importantes. Climb, deleta. Tonone, que eu não sei que bosta é essa, deleta. E o fall. Não, o fall você deixa. O sit, pronto.
Então, as animações mais importantes são Fall, Idle, Jump, Run e Walk. O Fall é pra ele cair, tá, mano? Então é muito importante. Deixa o Fall aqui. Senão ele não vai cair nunca. Vai cair todo duro no chão. Todo duro, mano. Ok. Vamos lá. Ó. Agora vamos para as últimas animações. Vem mais uma vez aqui. Carregar. Temos aqui a animação de Fall barra Jump. Que é essa daqui. Três pontinhos, exportar. Descrição qualquer coisa, enviar. Copiada. Vecrararara. Agora você vai no Fall. Fall anime. Coloca qualquer coisa. Quer dizer, coloca qualquer coisa não. Coloca a ideia que você copiou. O Jump você faz a mesma coisa. Coloca a ideia que você copiou. Ai, mas é a mesma ideia que o Fall. Os dois são a mesma coisa. Então o Jump e o Fall coloquem a mesma ideia. Agora você pode apagar isso daqui. E vamos testar o jogo, mano. Deixa eu ver como é que inicia o jogo aqui. Ah, é F5. Bora lá. Vou testar. Ó, olha lá a animação. Animaçãozinha. Ó, ali ó. Animação de Idol. Eu falei, tem que colocar nas duas animações. Correr, beleza. Beleza. Todas as animações aí estão feitas. Tomei um susto aqui. E é isso, cara. Tudo bem, gente. Esse foi o vídeo. Foi um vídeo básico de Roblox Studio. Bem fácil, mano. Acho que é o vídeo mais fácil que eu já criei de Roblox Studio aqui no canal. E é isso, cara. Velho, é isso. Deixa seu like, se inscreve, ativa o sininho de notificações. Até mais e tal.